Funerária Luto Santa Rita. Matriz em União da Vitória, na rua Clotário Portugal, 980, no centro. Filiais em General Carneiro, na Avenida Getúlio Vargas, 394, no centro da cidade. E em Bituruna, na rua Joel de Abreu, número 43, no bairro Jardim Andrei. Planos funerários com ótimos preços e uma equipe de profissionais preparados para atendê-los em um dos momentos mais sensíveis da vida. Funerária Luto Santa Rita. Olá, o Dr. Douglas Posebon, delegado-chefe aqui da 4ª SDP de União da Vitória, deu uma entrevista coletiva no final desta tarde para falar sobre o caso do homicídio que ocorreu no distrito de São Cristóvão, onde o delegado trouxe detalhes em relação como ocorreu o crime e também em relação ao pedido de prisão que foi expedido no final da tarde, no meio da tarde desta terça-feira, né? E suspeito qual confessou o crime, Jefferson Valpérez, que é árbitro de futebol e também professor, ele confessou o crime e o delegado traz detalhes para a gente agora na entrevista coletiva. Vamos ver. Às 6h30 horas da manhã, policiais militares foram comunicados de que ia atender a ocorrência de que o Jefferson Paulo Valpérez teria esfaqueado um rapaz, Marco de Souza, e a Leslaine, que é a atual companheira dele, isso na casa do próprio casal. Então, as investigações começaram, nós ouvimos várias pessoas, né, laudo de necrópsia, exames de lesão corporal, e daí apuramos realmente o fato do Jefferson Valpérez ter golpeado a vítima de forma injusta, né, muito agressiva. Solicitamos a prisão preventiva e nessa tarde, então, o juiz acatou a nossa solicitação e decretou a prisão preventiva do Jefferson Valpérez. A Leslaine está internada ainda no hospital com ferimentos, teve um dedo fraturado e ferimentos na cabeça, há golpes e facão. Isso também leva a uma tipificação da conduta do Jefferson, além da homicídio doloso qualificado, para uma tentativa de feminicídio contra a sua companheira Leslaine. Ela receberá alta amanhã, mas a lesão dela foi grave. Depende da lesão, mas se for grave ou não, mas a tentativa de homicídio, pelo menos há indícios de nós tipificarmos a conduta do Jefferson em relação à Leslaine e tentativa de feminicídio. O advogado veio e nós então convencemos o advogado de que o melhor seria apresentá-lo do que ele ficar no estado de foragido da justiça, já que o mandado de prisão preventiva já havia sido solicitado. De acordo com o delegado, agora a Polícia Civil tem 10 dias para finalizar o inquérito policial e direcionar ao Ministério Público. Nesses 10 dias nós iremos ouvir testemunhas, vizinhos, familiares de vítima, familiares da própria Leslaine, para nós traçarmos uma motivação desse fato. No depoimento, Jefferson contou que teria saído de casa na companhia da sua mulher, mas que acabaram discutindo. Foram para uma boate, né, ingeriram bebida alcoólica, nesse meio termo discutiram, dois rapazes desconhecidos viram a discussão no casal, interviram, ele pegou o carro, foi embora, e depois esses dois rapazes levaram a Leslaine para casa, e no retorno dele para a casa onde ele morava junto com a Leslaine, ele flagrou um desses rapazes, os dois rapazes no interior da casa, e então gerou toda a motivação da agressividade dele. Ele está arrependido, ele é um professor de educação física que trabalhava como auxiliar de serviços gerais, então uma pessoa que trabalhava, e realmente ele está arrependido. Nada disso exclui ou esmiuça ele dessa atividade, que ele vai responder com os dois crimes voltados para o homicídio. O delegado lembrou que o acusado já tem registros de agressão em 2011 e 2017 contra Leslaine. Ele já tem uma atividade agressiva pretérita com a Leslaine já de anos. Segundo o delegado, o acusado teme por sua vida. Poderia haver uma vingança da família, não estou dizendo que não. É um crime bárbaro, realmente o rapaz não tinha nenhum relacionamento com o casal e acabou morrendo. Estava no lugar errado, né, na hora errada, e acabou então sendo vitimado pelos golpes de facão. Então o temor é que possa haver uma retaliação da família. Nós conversamos com os familiares, os irmãos da vítima, eles falaram que vão deixar para que a justiça
seja aplicada nesse caso. Doutor, chegou a informação para a gente de que aqui na delegacia teria ocorrido um tumulto em relação à família, isso procede? Sim, teve um início de violência aqui dos familiares para com o Jefferson, nós contivemos, né, acalmamos e depois nós tiramos essa conversa e eles falaram que deixarão que a justiça seja aplicada. Por fim, o delegado explicou como é o sistema da prisão preventiva contra o acusado. A prisão preventiva ela não é uma prisão temporária, é uma prisão que até a conveniência, uma instrução criminal, o juiz avaliará essa situação, ou ele poderá ficar em prisão preventiva até o júri, se ele for pronunciado, né, ou poderá ser liberado com outra medida, tornozeleira, mas isso depende da avaliação do judiciário. O Ministério Público intervém e o judiciário acata qualquer pedido.